Ei, eita, pela! Aí, ô, deixa a aranha! O que você tá fazendo aqui? Beisebol! Eu vou jogar beisebol aqui! Para de jogar beisebol aqui, é quadro de tênis! Aqui não é pra você ficar jogando beisebol, sua praga! Eu já falei que era pra você estar na escola! O que você tá fazendo na quadra? Volta aqui, pialho, perseguição! Ei, peraí, deixa eu pegar um negócio primeiro! Aqui, ó! A perseguição aqui, ó! Hã? Que é isso? Hã? A perseguição! Ah! Ah! Olha a perseguição aqui, ó! Ai, papai, eu vou te pegar, peixe. Garoto! Vai volta pegar aqui. Uma ova! Você vai pegar uma ova! Volta aqui, seu pestinha! Nunca que você vai pegar aqui! Vem que eu vou fazer com essa pessoa! Galera, vai deixando o seu joinha, porque o bebê Homem-Aranha tá maluco! E eu fiquei sabendo que todos os heróis do dia de hoje vão brincar no parquinho da cidade! Eita, volta aqui, vacilão! Nunca... Ai, não! Para com isso, pai! Isso é roubo! Uhul! Vai ficar com o pneu furado! Ai, eu não consigo me... Vai bater, seu infeliz! Aqui, ó. Ainda vou passar em cima de tu como se fosse um quebra-mola! Toma! Eu tô com dor, faz respiração cardíaca! Hã? Meu Deus, ele tá passando mal! Calma! Eu vou ter que fazer um esquema aqui! Calma, aqui pra tentar te salvar! Aqui, ó! Vai salvar o caceta, papai! E ainda, eu vou pegar sua moto! Não, calma, filho! Parou! Agora o papai vai te dar carona! Entra aqui no Mini Cooper do papai, vai! Entra aqui. Não! Me solta, eu tô preso! Tá ferrado, seu otário! Não! Toma! Nossa senhora! Galera, que doideira que tá rolando nesse jogo, velho. Isso aqui tá ficando doideira. Eu tô ficando maluco. Estou ficando maluco, igual a promoção da Ricardo Eletro que faliu. Ai, meu Deus do céu. Bebê Aranha. Vamos brincar no parquinho agora, depois dessas trollagens? Peraí. Tem uma punição. Peraí, tô recebendo uma ligação no meu celular aqui, cara. Atende no Apple Watch, papai. Ai, que merda. Alô? Aham. Sim, mano. Já é. Aham. Aham. Show. Fechou. Aham. Já é, tô a caminho já. Ah, é? Ah, manda um beijo pra ela. Tá, tchau. Bebê, ferrou! O Duende Verde, o Dudu, ele prendeu todos os heróis no parquinho e eles estão lá dentro pra sempre! A gente vai ter que resgatá-los e derrotar o Duende Verde! Pai, dane-se os bebês! Eu quero aproveitar a minha vida, eu sou egoísta! Dane-se que bebê, eu falei que são todos os heróis! Mas é melhor os bebês. Adorei a ideia. Faz um título melhor pra mim, graças a... Olha, meu Deus, papai. Odeio vampiro. Yes. Tem uma condição. Qual é a condição, filhote? É, vai ter que me dar um hambúrguer. Filho, corre, esse carro vai explodir. Você subiu em cima dele, seu energúmeno. Vamos pra lá, então, salvar os bebês. Vamos, mas peraí, para a moto. Caralho. Tu não tem idade pra dirigir? Vai, sobe aí! Seu grosso! Vai lá, papai, seu brasileiro! Galera, bora acompanhar essa história porque eu tô me divertindo pra caramba! Eles são completamente pirados da cabeça! Bora ver se o Homem-Aranha e o seu filho vão conseguir derrotar o Duende Verde e salvar os bebês que estão presos dentro do parquinho brincando a dedéu! Isso vai ser loucura! Papai, chega! Dudu, ele tá ali, ó. Eu vou prender todos os bebês, porque eu odeio bebê. E os meus ajudantes vão me ajudar, que estão lá dentro. Eu achei que ele já tinha prendido. Ainda bem que a gente veio aqui antes de ir no parquinho, bebê, bem que você disse. Ai, tem que cuidar, papai. Ele falou que tem ajudantes lá dentro. Os Minions deles estão aqui! Toma! Ah, papai, acaba com eles! Vai! Meu Deus do céu! Os Minions! Os Minions, acaba! Já sei! Acaba! Corre! Corre! Toma, Dudu! Esse é o clone meu! O meu outro!
É um clone só, vamos atrás do real. Os bebês já estão presos e a gente tá muito ferrado. Ele só tomou a nossa atenção aqui pra prender os nossos bebês. Isso tudo, filho, só serviu pra gente perder tempo aqui enquanto a gente... Droga, filho, papai tá muito ruim de vista, igual o Peter do Ei Nerd, com problema de visão. Vai, sabe aí. Ele lá não enxerga nada, papai. Uhul. Ele não enxerga nem um buraco na frente dele. Acelera, Jesus! Moto maluca do Homem-Aranha! Fica tão maluco! Nossa, isso aqui tá super divertido de verdade, filho. Eu tô adorando, mas eu tô... Nossa senhora! Papai, de novo! Tá, agora é melhor a gente ir pro parquinho rápido, senão vai dar ruim. É verdade. Vambora, pro parquinho, vamos! Papai, vai! Tamo chegando, filho! Cuidado! Uou, yeah! E papai? Duende verde, tá com uma bazuca, filho! Cuidado! Cuidado, filho, ele vai atirar na gente! Ele vai atirar, papai! Ele parece tão inofensivo! Olha, ele tá aqui! Galera, derrotamos o Dudu de uma vez por todas. Yeah! Aí, ó, bem feito, Dudu. Peraí, papai. A nossa, aquilo que a gente sempre faz. Bem feito, Dudu. Bem feito, Dudu. Toma, corri. Mas a rapaziada não tá nem aí, parece, papai. Tô sempre errando a animação. Ó, vamos ter que salvar eles, então. Ela tá fazendo barra lá. Levantamento terra. Deixa eu fazer o seguinte. Ó, o cachorro tá bolado, é o cachorro. Vai pegar a bolinha. Pega a bolinha, cachorro. Ele vai pegar. Ah, rapaziada, vai pular pra todo lado. Tá, vamos ter que destruir essa jaula, bebê. Vamos. Chimbalai, chimbalei. Na jaula, no 3, 2, 1, eu removerei. Pra mim, deu certo. Tiramos e agora esses bebês estão livres. Obrigado. Livre pra voar. Galera, vai deixando o seu joinha. Espero que vocês tenham curtido essa aventura. Até a próxima, tchau.